Com 12 anos de idade, num carro parecido com esse, meu pai me disse: Rafa, vou entrar pra história. E entrou mesmo, dia 2 de junho de 88, 3 dias antes do jogo de futebol que organizou, a aorta do meu pai estourou. Minha vida virou de ponta cabeça. Um minuto de silêncio. Agora um minuto de silêncio. A minute of silence, guys. A homenagem de todos nós a Sérgio Terpins. A homenagem de todos nós, todos os corintianos, de todos os que amam o futebol, a Sérgio Terpins. Grande realizador desse encontro, dessa festa do Corinthians. Uma festa, eu repito, inesquecível, tanto quanto você, Sérgio. São Paulo, 17 de junho de 1988. Rafael Terpins, número 33, sexta C. Redação. Descrição de personagem, qualidades e defeitos. Meu tio. Faz pouco tempo que perdi meu pai. Meu tio está sendo uma das pessoas que mais me ajudou. Sempre reverente, sempre com uma piada na ponta da língua. Um dia ele pode se dar mal com isso. Um dia, lá vou eu com um dia de novo. Estava andando de carro com ele e percebemos várias pessoas esperando condução no ponto de ônibus. Ele virou o carro e só via as pessoas subindo as escadarias para escapar dos jatos de água que meu tio proporcionou, passando numa poça d'água na rua. Ele é uma criatura cheia de vida. Acho que todos os meninos do mundo queriam um tio que toca rock and roll na televisão. Preso no maxilar inferior. Oh, mar de dor, via por demanda. Rosa, preso no maxilar inferior. Oh, tira o leite, João da Fu. Oh, tira o leite. Oh, tira o leite. Oh, tira o leite. Oh, tira o leite. Mar de dor, via por demanda. Preso no maxilar inferior. Segunda parte. Desgrude dos meus lábios, minha boca, me deixa em paz. Deus te perdoa. Oi, gruda como carrapato, firme e forte, minha boca. Beijinha, beijinha, beijinha de você. Maldito, fiapo de manga rosa. Opa, presa no maxilar da cabeça inferior. A família Terpins foi constituída por um gaúcho e uma moça de Taquaritinga, que era nossa mãe. Nós éramos quatro irmãos, um mais louco que o outro, mas o Tico era hors concours. Era uma família que tudo procurava o lado alegre, o lado de humor, e foi sempre assim. A emoção da minha mãe era que nós fôssemos músicos. Então, meu pai queria dar um casaco de pele para ela. E ela falou, ah, em vez do casaco de pele, compra um piano para os meninos. Os meninos eram eu, Caio, Sérgio, Tico e eu. E meu pai comprou o piano de cauda e depois violão de cauda. A mim que eu ia saindo um dia, falou, mas está muito frio, eu não tenho o que vestir. Aí meu pai falou, põe o piano nas costas e que piano substituiu o casaco de pele que ele queria dar para ela. Então, essa era a família, era uma família engraçada, muito engraçada. Nós começamos
na escola, no Dante Alighieri. E era gozado porque eu tinha que escolher, na época, é uma escola rígida. Então eu tinha que ficar do meu lado e tinha o chamado, né? O chamado. E ele ia atrás de mim. Número tal, número tal. Ele entrava na sala e vinha um coordenador. O senhor, como é que o senhor chama? Carlos, vai, vai. O senhor não pode ficar nessa sala. O senhor tem que ir na sala B24. Não, mas eu vou ficar aqui com meu amigo. Eu quero essa escola e ir embora. O Tico começou com música desde pequeno. Ele era fã dos Beatles. E eu me lembro que nós trouxemos de Nova York uma guitarra Fender, que era o máximo da época. E ele mal sabia tocar e já tinha uma Fender com 13, 14 anos de idade. E ele formava conjuntinho de rock, um chamava Analfabeta, os outros não sei o quê, foi indo, mas sempre apaixonado pelos Beatles. Me contaram que uma vez, quando eu era bebê, eu vi o Tico na sala, ao mesmo tempo que ele estava na TV. Entrei em parafuso. O meu pai trabalhava para manter aberta a confecção herdada dos meus avós. Já com o Tico e com a minha mãe, eu via que era possível viver daquilo que você gosta. Sobrilho. Músicos fazem discos. Cineastas fazem filmes. Na escola, que a gente juntou com o pessoal, precisamos fazer, precisamos tocar. Eu já tinha aprendido um pouco de piano, já tinha feito isso. Falei, não, mas vou tocar um pouco de... vou tocar bateria. Aí começamos a primeira banda nossa, no final do ginásio, naquela época era ginásio para colegial, né? E, como toda banda, a banda sempre brigava e tinha várias formações. Eu, no Balbás, é que fiquei do começo ao fim. Mas eu costumo dizer o seguinte, que medicina é meu hobby, profissão é na música mesmo, né? O pai do Ricardo, ele era comandante de uma linha de aviação que fazia Rio-Los Angeles. Não, não era nem bolachão, às vezes era bolachinha que tinha um furo no meio, 45. Era o 45, então a gente corria para... estava sempre um pouco na frente dessa história. Aí isso aqui, acho que era setembro, eu falei, pô, preciso entrar na faculdade. Ele, não, mas precisa gravar. Eu falei, não dá mais para gravar, não dá mais, minha mãe vai ficar brava, minha mãe é italiana, não é brava. Aí depois, quando eu vi, ele estava no joelho de porco, cantando lá, quero ver o avião subindo, o avião descendo. O Tico me procurou. Próximo, quer falar com você? Tá bom. Aí ele veio com um sacão na época, já com um saco assim grandão, com um violão desafinado. Eu vou pôr uma barba aqui, ó. Vou pôr uma barba aqui, ó. Uma barba assim.
e trouxe o chachado, e parece que estava com o Kakoff, numa árvore, numa árvore. Se você faz chachado, ele cantou, vamos fazer, e foi o que aconteceu. Aí eu conheci o seu tio, o Tico. Aí falou, ah, nós vamos fazer um conjunto e vai chamar Joelho de Porco. Eu falei, adorei. Ensaiava muito, né? Era noite e dia, ensaiava. Ponto, eu cheguei a dormir várias vezes na casa do seu pai, porque eu ficava exausto, ficava por lá, dormia. E aí que foi feita essa história do primeiro disco, que o seu Wallace Fachado. O Arnaldo, né, que produziu esse primeiro disco? Foi produzido pelo Arnaldo Batista, e tocou também em Bug, né? Ah, e o Arnaldo, ele tocou sintetizador no final do Fly America, que era o tema de Jesus, a Alegria dos Homens. Fora a honra que era, né? Meu ídolo. E a hora que eu vi o Tico, não sei em que época da minha vida, garota, eu me apaixonei por aqueles olhos. Ah, eu me apaixonei. Ele me dava aula de violão e eu dava aula de violão pro Dude. Era aí um efeito assim, sabe? E o Dude aprendeu e eu não. Maravilha, porra. Eu aprendi outra coisa, porra. Ah, eu aprendi outra coisa. Fiz uma família bem legal. Falado me ensinou. I love you, I love you. Eu te amo. Marlon Brando poderoso, teu chefão cinemascope. Meu avô sempre me pedia que eu casasse com um judeu, né? E eu, porra, meu, onde que eu vou achar, hein? E achei um mais louco, porra. Que a casa da tua avó, Rafa, era um jardim da TV Tupi. Então, tudo que era artista frequentava lá. Nunca vi uma casa rolar tanta música igual a casa da Mica e do Abrão. A Etta James vinha para o Brasil, ela ia para a casa da Mica e do Abrão fazer um som na noite ali, convidada para a festa. Puta, casa maravilhosa, pô. A Jane tá maluca, pô. Foi a Sarah Vaughan. Mas pode deixar a Etta James mesmo, que fica muito mais rock and roll. No bar, todo dia, tava o Ernesto nos invitou. A Dona Barbosa. Eu estou sentado à beira do caminho, tranquilo, tranquilo, tranquilo. Assobiando Ariba Rosso, aquarela do Brasil, debaixo da. Thank you.
ele já morava num outro lugar onde já tinha um estúdio, onde ele ensaiava direto do lado da sinagoga. Tinha uma sinagoga do lado. Atenção estúdio para gravação do Vox Pop. Pode partir, VT? Aracide Almeida, sensacional, fabulosa, dama da Central do Brasil. É sempre um prazer falar com você. Araci, o ano passado foi uma tremenda curtição, seu show com Joelho de Porco. Uniu, assim, a fome com a vontade de comer o musical. Foi uma repercussão maravilhosa, gostei muito. Como é que juntou Araci, do Encantado, famosa por cantar Noel Rosa, com Joelho de Porco e rock satírico? Ah, eu vou te dizer uma coisa, eu ensaiei com o Joelho de Porco todo aquele repertório, 6 músicas do Noel. E eles tiveram que cantar. E agora com vocês, por incrível que pareça, meu pai, Aracy de Almeida. Ela foi o padrinho de casamento nosso. E ela chegava pro Tico e falava, me arranja um pouco dessa cocaína aí. Eu tô com a minha unha do pé muito cravada. E pegava e jogava tudo em cima daquela unha do pé. E a gente era muito ligado, sabe? O Tico trouxe a ideia. Eu não gosto de Aracy, da música dela, não gosto da Norma Barrosa. Era tudo coisa do Tico. Ele falou, quero carta branca. Ele tem carta branca. E ficou assim no disco. Não gosto de samba, não gosto da música da Aracy de Almeida, não gosto da música do Norma Barrosa. E o que é o Joelho de Porco? O Joelho de Porco é uma mistura de todas as tendências da música popular brasileira, estrangeira, principalmente japonesa. Era punk. Era punk porque não tinha outro nome para dar para coisa, entendeu? Mas era... Foda-se. E tinha os festivais. Tinha os festivais na Interlagos. É, tá cheio de hippie lá, nós vamos de smoke. Você tá louco, Tico? Vamos lá com o Salles. Você tá louco, Tico? A gente morava num sobrado, onde a parte de baixo do sobrado virou um estúdio. A gente ganhou de casamento o piano da Mikkel e do Abrão, que era um puta piano do tamanho da sala, só tinha um piano. Aí Valtão, Flavinho, Próspero, Gravidez. E aí começou a criação, né? Logo em seguida, o Tico conseguiu um estúdio aqui na Vice-Versa. Foi feito o LP, o 1554, hoje. E a gente só podia gravar à noite, que era mais barato. Então, a gente já era da noite. E então, a gente mudou o nosso ritmo de vida, sabe? E o Alan embaixo do braço, porra. Num lugarzinho ali, numa salinha à prova de som, o Alan ficava a noite inteira ali, mamava de vez em quando e pau comendo. Aí ele começou a escrever um boing e começou a falar. 7/8, ele falava, próximo, você mastiga, quando você cantar, você mastiga. E aí entrou. 7/8, mas é muito número, Tico. Muita coisa, não é assim, não. 7/8, 9/7, 8, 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
Pô, sobrinho, vai fazer essa porra desse exame de novo? Todo ano, né, Ticão? Pô, cara, que falta que você faz. Primeira gaveta? Quê? Mas, Próspero, me explica uma coisa. Lançou o disco, você saiu da banda? Na verdade, eu saí quando lançou. Lançou. Tava lançando e eu saí. Para fazer direito. Também por imposição do italianão lá. Eu tava defendendo uma causa de família, não causa jurídica, um ideal da minha família. Fazer um estágio. É lógico que eu precisei fazer terapia, né? Porque eu punho um terno. Meu pai tinha orgasmo e eu tinha choro. Será que é por aqui? O Tico. E falava umas merdas, xingava. Eu fiquei apaixonado pelo Tico. Falei, pô, cara, você é o cara mais interessante dessa porra, desse panorama do rock brasileiro. Só existe você fazendo rock aqui, de verdade. Aí ele falou, eu sou bonito pra caralho também. Não, aí não é por aí, né, meu? Mas, enfim. E aí ele sacou quem era eu, que eu era ator, que eu fazia ré. E a gente ficou amigo. E aí eu era fã dele. Eu era tiete do Tico, porque o Tico era quem eu queria ser. Aí o Tico veio me chamar. Aí eu falei, pô, mas eu tenho outro grupo. Ele falou, tudo bem, você faz o joelho, depois você faz o sindicato. Mas quando tiver show no mesmo dia? Você faz o joelho, depois você faz o sindicato. A primeira temporada nossa no Ruth Escobar foi com o Ricardo Petralha, assumindo uma persona, entendeu? De um cara gordo, grande. Sabe como é que é? Praticamente em cima do Próspero. João da Fúria, né? Um treco assim. Eu queria fazer uma homenagem pro Próspero. Porque o Próspero, porra, bicho, eu por mim, eu, se fosse pra escolher entre eu entrar no joelho e o Próspero continuar, eu preferia que o Próspero continuasse, porque ele era o joelho, ele era o cara que cantava aquelas músicas mesmo e botava tudo pra fora. Na minha opinião, o Próspero foi muito burro de sair do joelho, entendeu? Ele queria ser advogado, queria ser um homem sério. A situação era muito difícil, você tá entendendo, né? Havia um, sabe, um sufoco. Que era muito falada, mas era verdade. Porque a ideia era um cimento, assim, típico de Mariana hoje. Eles queriam marianar o Brasil todo. Fabuloso, el magnífico, em frente de ponte de Paicambu. Não, Pacambu. Que? Frenético, o que mais, carajo? João da Fúria! No dia da estreia, 5:30 PM, eu tô assim na frente do Teatro Ruth Escobar, e aí vem uma barca daquelas dos homens, né, meu? Assim, aí desce um negão, grandão, gordão, de gravata, com papel na mão, chega pra mim e fala assim, por favor, quem é o senhor Júlio Calasso? Falei, sou eu. E esse outro aqui? Que chama Tico Terpins.
Ele tá lá, ele tá ensaiando, nós temos uma estreia hoje. Então o senhor serve. Aí o senhor serve. O senhor mesmo serve. Faz favor. Entrei na barca, certo? Entrei na barca, vim parar aqui na Xavier Toledo, na sede da Polícia Federal, para explicar para os caras que história era essa de lançar um disco sem gravadora, velho. Você está entendendo? Nós fizemos os primeiros discos independentes, cara. O Tico bebia pra caramba, era uma garrafa de conhaque por noite e aprontava no palco pra caramba. Aí ficava assim mal de sair lá fora, falavam, porra, Tico, tem um monte de gente te esperando lá fora, eu acho que pra te pegar de pau, meu. Aí ele botava um saco de compra na cabeça com dois olhos assim. E a gente saía, eu e o saco de compra, vestido de smoking, tá entendendo? Iam pra night. E aí o Tico começou a pirar e ele me batia, assim. Eu falei, pô, Tico, para com essa merda, fica me batendo. Não. O show do Joelho de Porco é show de macho. Falei, porra, bicho, então arruma um macho aí pra você. E aí saí. A minha nona dizia que ela tinha uma figura que ficava falando no ouvido dela, você tá entendendo? O Tico também tinha, você tá entendendo, sabe? Ele tinha uma contradição furiosa dele com ele mesmo, sabe? Como poucas vezes eu vi na minha vida, entende? Um artista viver tão intensamente essas contradições, você tá entendendo? Mas que filha da puta! Vou mostrar pra esse cara aqui que é bom pra tosse. Tá bom, depois vamos passar lá, meu amor. Ô, irmão. É? Dá um tempo ou não? Rapaz, que porra é essa aí? Dá um tempo pra gente ou não? Eu não tô fazendo nada, rapaz. Não, faz favor. O senhor tá atrapalhando a gente. Desnecessariamente. O som seu está entrando aqui, tá atrapalhando. Tá entendendo ou não? O senhor está atrapalhando. O senhor é um chato. É isso. Nem eu conheço você, velho. Só sei que você é um puta de um chato, velho. Acho que a gente tá dando volta, não passamos aqui antes? Uma, dois, três, quatro! Nós fomos obrigados a voltar ao Teatro Ruth Escobar. Porque as pessoas não paravam de ir ao teatro e de pedir. E o Joelho de Porco acabou. O Joelho de Porco não vai voltar. Mas aí o Ricardo já tinha ido pra Globo. Entende? E eu conhecia um cara, por circunstância da mulher dele, que era bailarina, que tinha, ela era coreógrafa, tinha um grupo de meninas e tal. E eu, uma ocasião, dirigi um espetáculo delas e etc e tal, entendeu? E esse cara era um argentino chamado Billy Bond. Catita Alvarez, me invitaste a una fiesta con muchas personas. A él toda los Beatles cantando. She loves you, yeah. Que loucura, né? Essas coisas de casualidades e causalidades, entendeu? Esses encontros loucos que você, na verdade, não consegue definir. Vem um cara de Buenos Aires, porra. Vem um outro louco da América, Sul da América, entendeu? Que era capaz também de entender aquilo
e reelaborar, tá entendendo? E partilhar, como se ele fosse um paulistano, cara. Comprei uma habitação em Acapulco. Mucha tequila. É um disco sem alma, porra, nem vale a pena ouvir. Já sei. Só por causa do Billy Bond no vocal, né? Quase acabou com a banda. Foi foda. Como vou falar do joelho sem falar do Billy? Nem por cima do meu cadáver, Rafa. Você não vai falar com ele. Vai, Tico, esse assunto já morreu. Porra, Rafa, quem morreu fui eu, caralho. Chico, tem o final do filme. E os roqueiros argentinos tinham uma posição política muito clara em relação à ditadura que eles estavam vivendo. E ele fez uma puta de uma confusão num estádio daqueles com 50 mil pessoas, e aí ele foi obrigado a vir embora. Essa é a história do Billy. Além dele me dar 10 contas pra eu pagar a mídia. O Billy pagou pra entrar no joelho. Aí já era uma outra fase do joelho, uma outra fase... As coisas iam um pouco rápido, sabe, assim... Mas aí as crianças já tinham, assim, uma idade, eu já ficava mais... Não era tão... Era mais trampo, sabe? Era a história dele que ele estava continuando e eu fui procurar a minha história, né? A minha história. Nós fizemos a seguinte, segunda temporada em dezembro, certo? Janeiro, fevereiro e março, o centro da bagaça era o Rio de Janeiro. Era o Rio de Janeiro ainda, entendeu? Mas era diferente. Não era assim, não tinha essas grandes arenas que o cara vai lá e canta uma noite e cobra 500 paus. Não, entende? Para o Milton fazer uma grana, ele tinha que ficar um mês no Teatro João Caetano. O Caetano tinha que ficar um mês no Carlos Gomes, entende? O outro aqui, o outro acolá. E era ali que eles tomavam conta. O Guilherme Araújo era o grande cara dessa moçada toda que já tinha azeitado aquilo tudo. E ele era o cara que comandava o verão no Rio de Janeiro. Então, eu falei para eles, pô, vamos para lá em abril, cara. Vamos para lá depois que tudo isso acontecer. E aquele demôniozinho na cabeça do Tico dizia, porra nenhuma! Vamos agora lá, vamos tomar o Rio de Janeiro na porrada. E eles foram, entendeu? A garota de Ipanema não é mais aquela. Olha as palmas, palmas, palmas para ela. Puxa a pinha no Leblon, não tá com nada não. O atleta. Cercado de edifícios, que prende, que mata, que morde, que pica teu falecido coração. A fase que eu toquei era uma fase mais de fazer show mesmo. E, então não tinha essa coisa de a gente estar ensaiando, experimentando ou testando novas músicas, né? Estavam precisando de um pianista e eu fui, a gente fez alguns ensaios. Na época, a formação foi com o Mozart Mello na guitarra e o Juba. O Juba Gurgel, que hoje é o baterista da Blitz, né? A gente tinha um empresário argentino que foi que cuidou da nossa temporada no Teresa Raquel, né? E a gente estava hospedado num hotel ali em Copacabana. E produção toda funcionando. E quando chegou na hora de fechar as contas, ele tinha gasto dinheiro alugando carro, alugou uma Alfa Júlia na época, assim, né? E aí todo mundo começou a questionar, falou, pô, mas... Ele falou, não, que ele tinha que fazer uma boa presença pro grupo. Você começou... Meu, aí era uma reunião, a gente tarde da noite num quarto de hotel, os caras
todo mundo bebendo uísque e tal. Os caras não tiveram dúvida, mijaram no copo de uísque, deram pra ele beber, ele já tava manguaçado também, começou a beber. Eu falei, não, esse é o fim. Eu não vou beber mijo, não. Tô... vou sair dessa banda. Eu tô parando. Eu tô parando enquanto eu tô do lado certo, né? Dos 13 aos 23 anos, almoçava todas as terças na produtora. Acompanhava as gravações, ia em reunião em agência. O Tico me dava conselhos e me ajudou a dar os primeiros passos profissionais. Depois de um desses almoços, ele segurou uma pilha alcalina na mão. Tá vendo essa pilha, Rafa? Os terpens são com aquela amarelinha. Bem vagabunda. Caminhada punk, o punk rock no Brasil. Iremos daqui para o som do cristal. Porco, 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 porco. Primeiro eles fizeram uma pequena concentração no Largo do Arouche. Depois saíram em passeata até a rua Rego Freitas, onde está o som de cristal. Ali, com a casa lotada, eles mostraram as músicas do seu novo LP. E aí, tô morando lá, tranquilo. Daqui a pouco chega uma Mercedes 4 portas zero. Aquelas Mercedes mesmo, power. E entra Tico Terpins na Mercedes, junto com o Billy Bonney. Eu, pô, puta prazer, puta honra, o que foi? Olha, é o seguinte, o joelho tá... bombando, então nós viemos aqui te convidar para entrar no joelho, entrar de sócio. Você entra com essa parte toda, venda de show, pé, de batera. Eu falei, pô, meu, é, para mim é meio estranho, porque, pô, eu tava totalmente noutra. Não, mas, pô, joelho, pé, o joelho. Eu falei, mas como é que é essa história? Tem que pintar a cara, tem que pintar a cara, smoking. Eu falei, porra, preciso dar uma pensada. Ele levantou e falou assim, então pensa, pensa aí. Eu falei, não, peraí, peraí. Vamos embora, vamos. Você pensa à vontade. Eu falei, mas cara, vocês viajaram 3 horas. E não ficaram nem 10 minutos, já vamos embora. Ele falou, não, é que a gente alugou a Mercedes para te impressionar e a gente precisa entregar a Mercedes. Eu falei, bicho, me ferrei, esse cara tá de sacanagem comigo, né? Teve uma história que ele, um cara chegou com uma bandeja numa festa cheia de carreira e ele soprou tudo. Soprou tudo. Puta merda. Hã? Somos da geração Xante, sabemos que a inteligência é a força. A Gazeta começou a anunciar. Domingo, joelho de porco. Pá, todo domingo, joelho de porco. Quando nós chegamos no programa, ali na coxia, o Tico na frente, ele falou, vem atrás de mim, vem atrás de mim, vem atrás de mim. Começou a repetir, vem atrás de mim. E tinha que ir, porque senão você ficava sozinho. E de repente o cara, com vocês, joelho de porco. Ele entrou assim, vem atrás de mim, vem atrás de mim. E entrou por uma porta, saiu pela outra e foi embora. E o povo, ele, cadê eles? Cadê os caras? Então, e sumiram, vem, vem, vambora, vambora, vambora. Sempre correndo, estamos no carro, vamos embora. Acabou. Não tocamos. Aí estamos no escritório, liga a produção já na segunda-feira. Porra, meu, que sacanagem! O que foi que aconteceu? Pô, meu, você não podia fazer isso com a gente? Mas o que foi?
e como aquele bate-papo e tal. Porra, vocês saíram, não tocaram. Ah, era pra tocar? Porra, o pessoal, era pra tocar, porra. Porque, porra, desculpa, cara. Então vamos fazer de novo. Bicho, marcaram de novo. Os caras são corajosos. Marcaram, ou são burros. Marcaram de novo o programa. Anunciaram de novo o joelho na TV, no programa do Dácio Campos, que era de domingo à tarde, audiência alta. Eu falei, meu, o que o Tico vai aprontar? Ele não falava, cara. Ele não falava. Ele deixava ela no ato. Aí tal, não sei o que, vamos lá, 5 minutos. Olha lá, joelho, 5 minutos, joelho. Tá bom, vamos embora. Aí saiu o Tico, pega e leva a chave do camarim. Levou a chave do camarim. E... com vocês! Joelho de porco! O Tico saiu correndo, pegou o apresentador no colo. E saiu correndo com o apresentador, jogou no camarim. Trancou. Vambora, vambora! Vem, vambora! E a gente assustado, vambora, vambora, vambora. E a Gazeta, o estacionamento é lá embaixo, né? Aí sobe aquela ladeira, quando nós saímos, a ladeira, os caras da produção, com um pau na mão, tudo esperando a gente. A gente abre a porta, não, peraí. Desculpa, desculpa. Pô, o que foi? Não, brincadeira, pô, brincadeira, brincadeira. Oi, medo, Billy. Cara, Vanessa, a minha produtora. Imagino que o Rafa deve ter uma grande admiração pelo Tico, como o parente deve ter mesmo. Entanto, não creio que eu seja adequado para dar depoimentos. Não costumo mentir e poderei falar coisas não tão agradáveis sobre seu temperamento e profissionalismo. Por outro lado, também não quero dar depoimentos que poderão ser editados e manipulados. Mesmo assim, quero manifestar que não guardo rancores e tenho respeito pela sua memória, Billy Bond. Andando nas ruas do centro, cruzando o viaduto do chá, eis que me vejo cercado, trombadinhas querendo. Querendo me assaltar, me assaltar, me assaltar, trombadinhas que são
Puta que pariu! Nos postos Shell, você vai receber Shell Responde. Ai, meu Deus, o que eu faço numa situação dessas? Shell Responde! Um livrinho. Me chuva, não! Posso achar? Que ajuda você a enfrentar situações difíceis. Ué? Acabou? Adriana, take 1. Ele morava na Piracicaba, que era a antiga casa dos pais dele. E aí a gente se encontrou lá, teve uma festa, fui na festa. E, enfim, de lá começou a rolar. E rolou. Aí ele já estava mais devagar com a história do joelho. E eles começaram a história do estúdio na casa, na Piracicaba. Eles faziam os pequenos pilotos, as pequenas gravações. E começaram super caseirinho em casa. O Zé já estava. Ele tocava piano e o Tico fazia graça e papapá. E aí eles começaram o estúdio naquela época. Tinha um pessoal lá montando e tal. Aí eu olhei assim... Puta, tinha cada solda mal feita, tudo errado. Eu falei, porra, Tico, você vai me desculpar, mas isso aqui deu uma porcaria. Posso fazer? E com isso faz 35 anos. Bom dia! Em Brasília, 19 horas. Está entrando no ar a Voz do Brasil. Programa líder de audiência no horário. Essas são as principais notícias de hoje. Pai do filho do louco come comida de cachorro para ganhar uma conta publicitária. Na Costa do Marfim, os moluscos se reproduzem sem abertura de conchas. A flexibilidade do casco da tartaruga na Polinésia sofre desconto. Como sonorizar um comercial de TV? Nas instalações da já legendária A Voz do Brasil. De pai para filho desde 1979. E dentro de poucos instantes... Depois dos nossos melhores comerciais. Isso não é a ver? Não. Apesar deles brigarem o tempo inteiro... Mas eles tinham uma harmonia muito grande. Eu acho que também foi muito importante para o Zé ter conhecido o Tico aqui em São Paulo, porque ele veio do Rio assim, desiludido, com esse negócio de carreira. Os profissionais da indústria de disco são esses bandidos de hoje que naquela época eram amadores. Eles é que estabeleceram um padrão que estragou a música no mundo. Porque quando você chega e diz assim, eu sei como é que se faz sucesso, o sucesso tem um padrão, você para fazer sucesso tem que fazer assim, acabou, jogaram a criatividade fora. Claro. E esse foi exatamente o momento, isso ficou muito forte ali em 82, foi quando eu desisti. Eu falei, chega, vou fazer publicidade só. Se quiser acreditar, sorte sua. Estou cansado de pensar nessa loucura. Cruzei meus braços, fui um palhaço, mas resolvi parar. Pra estraçalhar, posso tocar seu ponto fraco, sensibilidade, arrepiado de emoção de um século XX. Cruzei meus braços, fui um palhaço, mas resolvi parar. Um dia eu recebi um telefonema do Tico, eu tava fazendo Bent.
E aí eu tava careca, todo careca, magro, e aí o Tico falou assim, pô, bicho, eu tô pensando em fazer um grupo de música pornográfica, agora eu tô olhando você assim, careca, e eu tô com esse Gumex aqui, a gente podia fazer o careca e penteado. Agora nós vamos fazer o nosso show Mamãe Quero Chupar o Seu Cu. As pessoas estavam assim. E começou a vir os garotões pra beirada do palco fazer assim. Caralho, Tico, vamos. Como é que a gente vai fazer, Tico? Vamos fazer o show, pô. Agora aqui, senhores. Dois, três, e. Na barriguinha da mamãe, eu já me virava e olhava essa nova opção e queria beijar. Sentimento maldito que já dentro de mim eu pedia no grito, pertinho dos rins. Não me leve a mal, eu todo fetão, pegado no prazer anal. Na primeira comunhão, já descascava com a mão. Durante todo o seminário, só pensava neste seu bundão. Não queria saber, só queria beijar, morder, agarrar, estrunchar, depilar, espanar, matotar e limpar. Este enrugadinho, essa rosca sem fim, hoje você dá pra mim. Aí o Tico falou assim, agora nós vamos trocar de roupa para fazer o nosso último número, Mexe Cu Lindo. E os caras, esses caras vão apanhar pra caralho. Aí a gente saiu, o Tico falou assim, não vamos voltar não. A gente saiu, e embaixo da bateria, assim, atrás da bateria tinha uma portinha que saía direto no estacionamento, a gente saiu e entrou num carro lá, meu, e fomos embora. E o pobre do Ivo ficou lá na sala de controle. Pô, os caras não vêm. A gente largou o Ivo lá e nós. Ele não se mandava, né? E, pô, tentando recolher uma guitarra, um baixo. Pô. Aí, pô, quem sobrava? Não, não, ameaça. Porrada não. Próspero! Chamar o Próspero Albanese, por favor. Próspero! Próspero! A maior voz do Brasil, sem sacanagem. O maior cantor do Brasil. Me invitaste a una fiesta con mucha pensión. Eu tava meio cansado de saco cheio, fazendo coisa de publicidade, o saco meio cheio, sim, aquele marasmo, disse, vamos dar uma joelhada, vamos. Mas a gente aí fazia um disco do joelho, fazia show. Era terapia, caríssima, porque a gente botava 60 pessoas no palco. E essa época é uma época importante, porque era uma terapia muito gostosa. Sim. A gente fez nessa terapia dois discos, que é o Saqueia da Cidade e o 18 Anos Sem Sucesso. Vai fundo, irmão! Vai fundo, irmão. Vai fundo, no fundo monetário internacional. Vai fundo, irmão. A ocasião faz o ladrão. Comprem o álbum duplo do Joelho de Porco. Lançamento Chantecler Continental. O Joelho, na verdade, nunca acabou. Ele teve fases, entendeu? O Tico sempre criava uma fase nova. Eu acho que se não fosse o Zé, talvez o Tico era mais roqueiro, né?
E o Zé já tinha uma visão de música bem mais ampla, assim, de fazer arranjo para cordas. Era bem legal, assim, o disco era totalmente imprevisível, né? Você estava ouvindo uma música e vinha uma vinhetinha, assim, de qualquer coisa, sabe? Você lembra, né? O Tico fez um jantar na casa dele, na casa dos pais, né? E apareceu o Zé Rodrigues, morava o Zé Rodrigues lá. Aí nós fizemos uma canja, né, nesse mesmo piano. Depois, acho que um mês ou dois, não me lembro o tempo, ele falou, Próspero, você quer voltar? Quer fazer o joelho com o Zé? E nessas condições, eu falei, lógico que eu faço. Vamos fazer, vamos tocar, vamos fazer. E saiu esse disco com o Zé Rodrigues, que não é o meu estilo. Né? Era muita coisa diferente. E eu também participava de algumas coisas, ficava olhando gravar. Era diferente da família Tico Tepes e Próspero. Era diferente. É um tipo de humor e de liberdade que não existe mais. As pessoas não se dão mais esse direito. Era muita brincadeira. E o trabalho profissional era seríssimo. Pro Zé era uma terapia. Pro Tico terapia. Hobby para mim, hobby. Cada um tinha profissão. O Tico tinha... O estúdio, eu tinha advocacia, era um hobby. Então não tinha. Vai, pode, quer fazer televisão? Tá, qual hora e fazíamos. Como se fosse um almoço. Era, em vez de almoçar, a gente tocava. E o Tico, pô, é o cara que... Acho que ele acordava fazendo um roteiro do que ele ia aprontar naquele dia, né? O Tico comprava um peixe, alguns... E abria assim o carro do cara e na alavanca do câmbio tinha sempre um acabamentozinho, ele abria ali, enfiava dentro. Ele colocou o peixe no carro do Próspero, né? E uma sardinha, né, no carro do Próspero. Puta, um cheiro. Um, dois dias, acho que eu matei um gato. Abre o motor, tira o porta-mala. E depois de um tempo começou a feder e já tava lá. Maldade, né? Chegava aquelas... Mulheres de produtoras, de alta não sei o quê, executiva não sei o quê, punha a bolsa, o Tico pegava, ia nas bancas de jornal, comprava a revista de homem pelado, tudo que era, assim, o baixo mesmo da pornografia, enchia na bolsa dessas mulheres. Teve uma que deu um rolo mesmo, porque ela saiu, foi para uma reunião, que ela abriu a bolsa em cima e tirou, assim, só tinha porcaria lá dentro. É, e já deixava o carro trancado, não deixava a bolsa em qualquer lugar, entendeu? Todo mundo já chegava precavido, né? Porque a lenda ia crescendo, né? Aí depois o Tico virou a desculpa pro Brasil, né? Porque assim, se fazia alguma coisa, falava, ah, não, isso daí foi o Tico. Eu não lembro, na verdade, era uma grande nuvem para mim, quer dizer, construída por mim. Uma nuvem de drogas, álcool, meninas, toda aquela coisa, eu não lembro, era 1800 e... O dilúvio no Acre, já foram notícia na última voz do Brasil. Os navegadores perderam o rumo, perderam as notícias da última voz do Brasil. Vocês não vão saber. Declaração do povo da do Brasil! Nunca mais vamos ouvir o Guarani! Nunca, nunca, nunca! Nunca, nunca mais! Tudo culpa do David Zing, pô.
Ele tinha a melhor receita e ninguém fazia isso naquela época no Brasil. Como o David veio parar no joelho? De barco, porra. Que na verdade o joelho é a célula máter de todos os chamados conjuntos engraçadinhos que vieram depois. Você pode ver que todo mundo é cria do joelho. Premier é cria do joelho, língua de trato é cria do joelho, aqueles meninos do traje a rigor é cria do joelho. Os próprios Mamonas são cria do joelho. Tito e o Zé, eles estavam fazendo projeções de como seria a aposentadoria deles, os dois de cadeira de roda, num deck, assim, perto de um lago, e vendo quem que vai empurrar o outro para a água. Na cadeirinha, com um cobertorzinho, assim, cobrindo as pernas e empurrando o outro. Acabou não rolando, né? Daí que ele começou a acalmar o facho um pouco, né? Esses últimos 10 anos da vida dele, ele deu uma careteada boa. Parou com tudo. Né? E foi a época que o Sérgio foi embora também, né? Ele ficou meio chapado. E parou. Ah, que louco, né? Aí tomava cerveja sem álcool, cigarro sem nicotina, tudo, né? Tudo. Alface, peito de frango e barará e pá, né? E foi. Nesses últimos, ele jogava tênis, imagina o Tico jogando tênis. Jogava tênis, caramba. Na adolescência, incorporei as paixões herdadas pelo meu tio e pelo meu pai. Depois que o velho morreu, fui jogar basquete que nem ele. Já o Tico me deu de presente de bar mitzvah daquele mesmo fatídico ano de 88, a coleção completa dos Beatles em CD. A música virou parte vital do meu dia a dia. Rafa, por que você não faz uma história em quadrinhos do joelho de porco? Agora, eu quero falar mais uma coisa pra você. Porque o Tico, ele tinha essa figurinha aqui que ficava soprando na orelha dele, tá entendendo? Mas ele tinha uma coisa linda, cara. Entendeu? Ao mesmo tempo ele era um cara de família, você tá entendendo? Aliás, eu vou te contar uma coisa, velho. O Buñuel era um cara de família. O Plínio Marcos era um cara de família. Esses grandes loucos, você entende? O Rogério Sganzella viveu com aquela mulher até o fim da vida. Aquelas filhas lindas, entendeu? Que ela tem, que eles têm. É engraçado isso, né, cara? Grandes loucos assim, entende? São ao mesmo tempo gente de família. Enfim, né, a história toda, né, eu não deixo a história assim só o Tico. Eu acho assim, tem muito a ver com a família dele. Tem currículo aí. Tem a família dele, os pais, a história toda, os irmãos. Eu me lembro que o dia que ele morreu, tinha jogado Brasil e Holanda na Copa do Mundo. E ele viu o jogo em casa e saiu de casa e foi falar com o Justo, Roberto Justo. Dei carona pra ele. É. O Tico tatuou no braço um coração escrito mãe. Falou que ia voltar e fazer um copo de dry martini no outro braço. Me prontifiquei junto e tatuou a Submarino Amarelo. Filme que ele me mostrou e que me motivou a trabalhar com cinema e animação. Acabei indo tatuar o Submarino junto com meu primo, que fez um coração escrito pai. Pena que esse time não vai pra frente, não vou ganhar nada. E no futuro ainda é capaz de perder de 7. Bom, obrigado, Rafa. Obrigado mesmo. Que porra era aquela? Tico nunca me agradeceu nada na vida. Música.
O Roberto Justo me liga, fala assim, Jaque, teu irmão teve um ataque fulminante. Eu desliguei o telefone e falei, o Tico morreu. Ele falou, como que não morreu? Ele falou que teve um ataque, mas fulminante é que morreu. Então, ele... Foi um choque aquele dia, terrível. Nossa Senhora, não sei como estou vivo, cara, juro mesmo. Mas foi bom. Foi bom, coisa que, puta, se voltasse atrás eu tava lá de novo, era o primeiro da fila. Falou, Rafael. Porra, Rafael. Sonhei que voltava no tempo. Chegava aqui em 75, no ano que eu nasci, sentava aqui com meu pai, Jaque, e explicava pra eles que eles tinham que cuidar do coração. O Jaque ainda tirava um sarro da minha cara. Um judeu que faz adivinhação. Típico Teppins. Depois eu saía pelo elevador, mas antes da porta fechar eu segurava e gritava. Não esquece de avisar o Tico. Pra mim, ele ainda é presente porque existe um pedaço do Tico agarrado na minha carne. E com certeza um belo pedaço meu que foi embora, junto com ele. Ao sul da minha imaginária, de Jofre Roberto Carlos Braga. No hemisfério norte, Cassius Clay, Frank Sinatra que trapaça. Eu vou enfrentar no escuro. Hoje é o passado do futuro. Eu vou escrever no muro. Hoje é o passado. Thank you.
E olha, tudo de grosso na bunda e até segunda. Tchau, gente.